Estamos reunidos neste momento em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bem-vinda, bem-vindo ao canal Orações de Fé, para que juntos, a partir de agora, possamos acompanhar mais uma edição do Momento da Ave Maria, nesta noite do dia 14 de julho. Nós começamos este momento especial onde paramos para orar a Jesus e sua doce e santa mãe que olha por todos nós. Foi por intermédio de Maria Santíssima que Jesus veio ao mundo e é também por intermédio dela que ele deve reinar no mundo. Início de noite de sexta-feira, que tenhamos eu e você uma noite de muita paz, uma noite abençoada e começamos ela em oração, pedindo que nossa mãe esteja em nosso lar. Amigas e amigos, compartilhem este momento de oração com seus amigos, familiares, as pessoas da sua lista de contatos, do WhatsApp, suas redes sociais. Talvez a oração chegue para alguém querido, justamente na hora em que esta pessoa esteja precisando, e você será o portador desta oração. Vamos cada vez mais unir as pessoas que amam Nossa Senhora neste breve momento de fé. Hoje, dia 14 de julho, é dia de São Camilo de Leles, santo italiano, nascido no ano de 1550, fundador dos clérigos regulares ministros dos enfermos, dedicava-se a servir a Cristo cuidando dos doentes e necessitados. Nós pedimos a ele que interceda por todos nós, junto a Jesus, junto a Nossa Senhora, neste momento de oração, e que esteja com todos nós neste momento da Ave Maria. São Camilo de Leles, nós te pedimos, rogai por nós. Obrigado por este dia de hoje. Obrigado por tudo que me foi permitido ter, permitido aprender e permitido ensinar. Eu te agradeço, meu Deus, por suas permissões em minha vida. Agradeço por ter tido a chance de viver mais um dia, mais um presente que me foi dado pelo Senhor. Nós agora colocamos aqui nos comentários deste vídeo, deixamos os nossos pedidos, nossas intenções e os nomes que trazemos para esta oração. Fazemos isso também trazendo em nosso coração e apresentando diretamente a nossa mãe, Nossa Senhora. Vamos pedir pela cura do mundo da violência e a violência em todos os seus aspectos, a que acontece na nossa cidade, no nosso bairro, na nossa rua e até dentro de casa. Que a paz reine nestes locais onde até aqui conflitos e violência têm tomado os espaços. Que tenhamos a paz e a proteção dos santos anjos da guarda nestes dias em que vivemos. Nós também aproveitamos e pedimos pelos filhos neste momento, para que Nossa Senhora esteja com nossos filhos, converta o coração dos filhos e filhas, que eles vivam a alegria de ter Jesus e Maria presente na vida deles. Pela nossa oração, pela nossa intenção, eles já têm esta graça, mas que parta do coração deles a iniciativa deles quererem viver a presença de Jesus e Nossa Senhora. Minha mãe, ilumine a mente dos nossos filhos para que eles façam as escolhas corretas nas suas vidas, que sigam o caminho do bem. Por aqueles que estão em caminhos errados, que saibam que ainda podem mudar este caminho, escolhendo seguir os passos de Jesus, seguindo o exemplo de Nossa Senhora. Agora é o momento em que nós fazemos a nossa conversa íntima e pessoal com nossa mãe. Thank you.
e também todos os pedidos e intenções que trazemos agora em nossas mentes e corações, nesse momento da oração da Ave Maria. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu pelo Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis a escrava do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo Divino encarnou e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Derramai, ó Deus, a vossa graça em nossos corações, para que, conhecendo pela mensagem do anjo a encarnação do Cristo, vosso Filho, cheguemos por sua paixão e cruz à glória da ressurreição, pela intercessão da Virgem Maria, pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Ó Jesus, que dissestes: pedi e recebereis, procurai e achareis, batei e a porta se abrirá. Por intermédio de Maria, vossa Mãe Santíssima, eu bato, procuro e vos rogo que minha oração seja atendida. Ó Jesus, que dissestes: tudo o que pedirdes ao Pai em meu nome, Ele atenderá. Por intermédio de Maria, vossa Mãe Santíssima, eu humildemente rogo ao vosso Pai em vosso nome, para que minha oração seja ouvida. Ó Jesus, que dissestes: o céu e a terra passarão, mas a minha palavra não passará. Por intermédio de Maria, vossa Sagrada Mãe, eu confio que minha oração seja ouvida nesse momento. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que o Senhor abençoe sua noite, seu trabalho ou seu descanso, e lhe dê a paz. Boa tarde, irmãos de Orações de Fé. Boa tarde a todos vocês. Boa tarde, irmão Paulo. E obrigado pelas orações que vocês fazem, pelas palavras que irmão Paulo diz, que levanta nossa moral, nos bota com o astral lá em cima, por pior que seja o dia. Mas ele transforma o nosso dia em paz. Sei que ele não trabalha sozinho, tem uma equipe por trás. Mas que sejam todos abençoados pela Virgem Santíssima e pelo Sagrado Coração de Jesus. Fiquem na paz. Deus outorgou à Santíssima Virgem tanta graça
que mais é impossível conceder a uma criatura, exceto Jesus Cristo. Com esta frase de São Bernardino de Sena, nos alegramos junto a você por esta oportunidade de oração. É uma alegria muito grande saber que cada vez mais pessoas se reúnem para orar a Maria, orar a Jesus. Obrigado por entender que juntas as nossas orações ganham força e que estamos com Jesus no meio de nós, pois assim Ele nos disse. O vídeo que estreou hoje em nosso canal, Poderosa Oração à Nossa Senhora do Desterro, eu estou deixando aqui para você assistir. Vamos orar juntos. Uma boa noite, fica na paz e até amanhã.